1, ICE 2. We're in position at the RV. Over. Oh, thank God. Finally, I'm dying out here. Roger that. En route. ETA, 2 mics, out. All right, we're moving out. 30 seconds. Hey, kid, there's an extra rifle in my pack if you need it. Aí sim, mano. Aí eu vi vantagem, hein, velho. Agora eu tenho um scope. Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Cavaco na área, galera, e vamos a mais um vídeo. Galera, no último episódio, encontramos com esses dois soldados, né, esses dois amigos. Nós estávamos aqui na praia, né, atravessamos a cidade numa... Cara, numa jornada até que um tanto complicada, porém, encontrei poucos soldados pelo caminho. Tive que matar dois soldados, né, com uma pistola. Na verdade, eu matei um com uma pistola e depois, né, eu peguei a arma dele e acabei matando o outro. O pessoal nos comentários falou que eu passei por dois soldados e eu não vi, e eles também não devem ter me visto, então tá tudo certo. E chegamos até esse ponto de encontro, né? Esperamos anoitecer e partimos aqui em uma missão noturna. Eu tenho Night Vision, beleza. Era o meu medo, era estar sem o Night Vision. Aí eu tô com o Night Vision ali, beleza. Então, galera, vamos lá, vamos continuar a nossa campanha. Eu não sei o que temos que fazer aqui. Vamos lá. Galera, eu quero agradecer. Opa, essa travadinha é me assusta. Ice 2, Ice 1, we're inbound from the west. I got Falcon 2 and a Yank with me. Watch your fire, over. Understood, Ice 1, out. Cara, eu consegui aumentar as legendas ali. E eu confesso que pra mim, cara, ficou muito melhor, cara. Eu acredito que pra vocês também deve ter ficado muito melhor, cara. Pra ler, mano. Então eu quero agradecer, galera, ao feedback aí que o pessoal tá dando, né, na série de arma. Falcon, muito obrigado mesmo. Fuck. Agreed. Okay, take the Yank and get to the power plant. We'll take this from here. Roger that. See you at the objective. All right. Let's move, Kerry. A power plant? Diesel. Abandoned. É amigo? Deve ser, né, mano? Que os caras... Senão os caras tinham atirado, velho. Deve ser amigo. Então eu quero agradecer a todos o apoio que eu tô tendo aí na série, cara. Muito obrigado mesmo, galera. Inclusive eu quero agradecer ao canal Comando BH, né? Ele me deu algumas dicas aí no último comentário. Né, no último vídeo, né, nos comentários, ele me deu algumas dicas. Então muito obrigado. Muito obrigado ao canal Comando BH, cara. Muito obrigado mesmo, velho. A minha intenção é essa, tá ligado? É de alguma maneira interagir com vocês através dos comentários, recebendo dicas, elogios ou críticas, né? E muito obrigado mesmo, velho. Ninguém nasceu sabendo. Eu acho que... Slingshot to Falcon. We hear helicopters. What is going on? Over. We may have been compromised, Slingshot. I'm inbound from the southeast. I've got an American with me. Watch your fire. Cara, muito diálogo. Concluindo o raciocínio, galera, ninguém nasceu sabendo. Acho que ninguém é melhor do que ninguém. Eu nunca... Mais uma vez eu repeti aqui, eu nunca falei no meu canal que eu sou fodão. Então, cara, o que eu mais quero é isso aí, galera. Tá ligado? É apoio através de comentários, sendo dicas, sendo críticas. Mano, pode ficar à vontade, galera. Esse é um canal de comunicação aberto a todos. We must get away from here fast. We're close. Wait for us. Over. We cannot wait forever, Falcon. Out. Olha a sombra, velho, que bonita. Mano, esse jogo é da hora, velho. E o pessoal me perguntou, né, até o Pastel de Vento me perguntou, galera, Cavaco, terminando essa série, cara, tu vai trazer alguma coisa do multiplayer e tal?
E eu vou, galera, eu vou trazer, eu quero continuar com arma no canal. É um jogo que tá me... É um jogo que eu sempre quis jogar, né? Pra quem me acompanha sabe que eu sempre quis jogar. Cara, e a cada dia mais que eu começo a... Ó, meu soldado, ele já tá cansado, velho. Deixa eu ver se eu consigo dar um comando pra eles pararem. Não consigo, velho. É, o comando BH falou que se eu me deitar, ele recupera um pouco mais rápido. Porém, cara, não tem como eu deitar agora. Então, vamos mesmo com a fadiga aqui, vamos continuar. Então, concluindo o raciocínio mais uma vez, perguntaram se eu vou continuar com a arma. E eu vou, cara, eu vou continuar com a arma. Cada dia que eu conheço mais o jogo, mais eu quero jogar, velho. O jogo é complexo, tem muitos comandos, mas, cara, o jogo é muito bom, galera. Muito da hora. E aproveita, galera, tá em promoção na Steam, se eu não me engano, ele tá R$88. Vale muito a pena, velho. Vale muito a pena. Vale cada centavo investido. Lógico, né? Right, Slingshot. Take him to Miller. Miller? Miller's alive? No time to explain, Kerry. Go with him. I've got to get back for the others. Ué, o que aconteceu? Hey, American. You are driving. Eu vou dirigir o carro, velho. Well, now. Just wait a sec. Brothers. Show. Get in the truck. We go. Get on the road. Drive us north. Então, galera, vale muito a pena. Vale cada centavo investido, porém, cara, como eu vou falar? Procura antes saber das configurações mínimas aí, antes de adquirir o jogo, para você não se frustrar, porque é um jogo que eu vejo que ele exige bastante da máquina, tá ligado? Exige muito da máquina. Então, né, não vai comprar pensando que você vai rodar, ai cara, não vai, que vai rodar ele, né, em qualquer máquina. Que às vezes pode não acontecer. Olha uma cobra. Então temos que se aproximar aqui. Ai, remind me again why I'm the one driving. You are the one. Cara, dirigindo no teclado não é uma experiência legal, velho. Deixa eu pegar essa câmera interna aqui. Então procura saber as configurações para você não se frustrar aí, velho. Galera, se eu ver que esse percurso aqui vai ser demorado, velho, eu vou fazer um corte, apesar que é rapidinho, ó, 500 e poucos metros. Dirigir internamente aqui, é interessante, hein, velho, o painel do carro, ele tem até o kit multimídia. Do not turn, we go straight on. Temos que chegar a um ponto de encontro aqui. Tentar não bater. Eu tentei. Slow down. Eu tentei. We have our first checkpoint ahead. Checkpoint? You're gonna get me killed here. Relax, American. We have our way. Eu tentei, galera, configurar o controle. Nah, good. Eu percebi que até dá para fazer uma configuração do controle, mas eu desisti. We know him as Oristas. He is sympathetic. Wait here. I'll be back. Tá. Aqui é só a gente aguardar, então tá tranquilo. Eu acho que não vai. Acho que são forças aliadas. Que caminhonete é essa? Cara, o gráfico do jogo é muito show, né, galera? O comando BH também falou que, mano, todos os comandos, né, do jogo, geralmente aqui, ó, no scroll, galera. Então, às vezes você tem uma dúvida a respeito de alguma coisa, você só vem aqui, ó, já roda o scroll, vai aparecer. Então, mais uma vez, muito obrigado, velho. É sério mesmo, cara. Eu fico bem contente com essa interação, mano. Great. First I'm stuck with spooks who can't say anything. Now I'm stuck with farmers who won't. Vou voltar pra dentro do carro.
que ele tá? Caralho, velho, tem que trocar uma ideia tão foda assim, velho, pro cara liberar pra gente poder prosseguir, velho. Meio suspeita essa conversa, mano. Sou cabreiro, galera. Here we go. Onde você vai, velho? Well, caralho, mas tem que ir até lá pra entrar well, no carro, nothing, velho. American. Drive on when the way is clear. Oh, sure thing, Your Highness. Beleza. Vamos continuar aqui, velho. Salvando, show. Nosso próximo ponto so de the interesse AAF really are as tá próximo também, então. Corrupt? Não vou cortar. Sure. But with Aristas, the situation is different. Different how? Até just mesmo drive. Por causa do diálogo, galera. Então. Such things are not concerning. Mas eu posso fazer um corte no vídeo e perdemos um trecho do diálogo e perdemos aí o. Stop the truck, American. Opa, parei, velho. Okay, this is your stop, brothers. Good luck. I'll see you back at the camp. All right. You can continue, American. Encontre-se com Miller. Eu vou continuar sozinho, é isso? Se eu desse um vacilo ali, eu ia atropelar o cara, velho. O cara entrou na frente do carro, velho. Tá marcando ali no mapa, tá? Go straight on. Caralho, 1,5 km, mais ou menos. Straight again. Tem alguém comigo dentro do truque? Dentro do... Tem. Pensei que eu tava sozinho, velho. Tava até pensando em fazer um corte, mas como ele tá aqui dentro... Cara, várias cobras no caminho, velho. We were not expecting C-Set out here. Another checkpoint, American. Slow down. Eita porra. Vai parar? Para. No familiar faces here, I'm afraid. Keep the engine running. Vai trocar you know, mais uma ideia I'm really starting com os cara. To enjoy this little arrangement we have here. Cara, por que tu vai até lá pra depois ir pra frente, velho? Não é mais fácil já descer do carro e ir até lá? Bom, com certeza são forças aliadas. Senão os caras já tinham furado a gente na bala, velho. Isso não feel right. Ó, o Kerry também tá cabreiro, velho. Eu também tô, galera. Complicado com Falcon to Slingshot, come in, over. Miller? It's Kerry. Slingshot is occupied right now. I read you loud and clear. Over. Ah, I didn't think you made it, Corporal. Anyway, I've had to change the rendezvous. CSAT moved in. Yeah, I can kinda see that. We're at the factory now. This place is crawling with them. Indeed. The new RV is at 048170. That should be just northwest of where you are now. Make sure Slingshot knows. Over. Will do. Looks like we'll have to head in that direction anyway. Copy. See you soon. It's good to hear from you, Kerry. Out. Cara, esse maluco tá negociando com os inimigos, velho. Tô entendendo, velho. A história tá meio confusa agora. E é muita conversa, né, mano? Pra... Sei lá, velho. Pra desenrolar. Estranho, velho. Change of plan, American. We must divert left. Yeah, I just spoke to Captain Miller. You know Miller? Yeah, I... Long story. Anyway, he wants you to know he's had to move the rendezvous. Virar à esquerda. So looks like we're going left anyway. Fine. Drive on. Ah, tá.
Não vamos mais pra cá, vamos pra cá. Então tá. Vamos virar à esquerda aqui. Cara, isso não tá me cheirando bem, velho. Estou confuso. I do not like the look of this. Not at all. Stay alert. Slingshot, come in. This is Slingshot. CSAV, compromise my position. Recommend you avoid direct approach. Over. Understood, Falcon. We'll be there shortly. Out. You know, there's only two of us. And you don't have a gun. Three. I have another man on his way. O foda é dirigir e ler ali, velho. Turn right. Ai, caralho. Eu já ia passar direto o bagulho, velho. Também ele avisou em cima, velho. Mano, olha que sinistro, galera. Ok, left. Aqui. Eu vou usar um pouco a câmera de fora, galera. Acho que a orientação vai ficar mais fácil, velho. Stop the truck. I will stay with the truck, American. We must get away from here quickly. Slingshot, in position above you. Falcon, just south of you. I see four CSAT soldiers. Over. Roger that. Okay, Kerry, there's at least four right on top of me as well. I'll open up once you move in. You, up top. Fire on my lead. Understood? Yes, of course. Cara, eu... Bom, você vai ficar aí, eu tenho que avançar. Eu não vou avançar pelo campo aberto, velho. Eu acho que eu vou pegar a visão aqui de cima. Parece ser uma boa área de vantagem, mesmo porque os inimigos devem estar embaixo, né, velho? Deixa eu usar Night Vision, velho. Tô escutando um helicóptero aqui, velho. Será que tem inimigos aqui, velho? Cara, isso aqui tá muito estranho, velho. Eita porra! Eu escutei tiro, velho. Explodiram a caminhonete, velho. Ah, foi o L, cara. Ah, mano, ali. O que é aquilo? Ah lá, tem inimigos lá, ó. E aí, eu tenho que matar, será, velho? Cara, aqui ficou muito ruim, mano.
se aproximar um pouquinho mais aqui. Eu vou matar, velho. Caralho, velho, o cara não morre, mano. Cara, eu não sei se era pra mim fazer isso, velho. Eita porra. Mano, pior que eu tô escutando tiro nas minhas costas. Matei. Ai, caralho, velho, galera, eu tô tenso, mano. Tem mais um ali, ó. Matei. Não sei se eu tô com apoio aqui em cima, velho. Eu escutei tiro aqui de cima. Ah, tá. Ele tá atirando dali, velho. Será que é o cara que a gente vai encontrar com ele? Ali, ó. Tem um ali, ó. Pô, velho, tem uns caras que temem não morrer, né, velho? Ai, me acertou, filho da mãe, velho. Ai, caralho, e agora? Eu tô sem kit, velho, de primeiros socorros, velho. Mas acho que já era, hein, mano. Caralho, essa Night Vision dá até um... Caralho, velho. Cadê o cara, velho? Vai lá. Baixa. Mano, que maldito, velho. Ok, I'm clear. Caramba, galera, foi tenso, hein, mano. Problema é que eu tô sem. God damn it, Falcon. Our truck is wrecked. C-Sat will be all over this area in no time. Eu tô sem kit de primeiros socorros, velho. Se eu não me engano, eu tô fudido aqui, velho. Tô mesmo, minha tela tá piscando. Slingshot out. Okay, fall on me, Kerry. We've got to move. Cara, você não tem um kit de primeiros socorros aí não, velho? Deixa eu pedir um... É, apoio. Deixa eu ver. Porra, não tem, velho. Ô, Miller, pera aí, velho. Eu tô fudido aqui, cara. Deixa eu ver se o cara que caiu no chão aqui... Cadê? Eu matei um... Aonde?
Deixa eu ver se esse cara tem um kit de primeiros socorros. Vamos ver o que ele tem aqui, velho. Aí, mano. Pô, agora sim, velho. Agora sim, galera. Agora sim, mano. Tamo como agora? Tamo inteiro, velho. Vamos, vamos sair daqui, Kerry. Mano, matei muito agora, hein, velho. Matei muito, velho. Será que eu preciso de Night Vision? Nós vamos trocar tiro, mano? Hein, Miller? Não sei, velho. Se a gente vai trocar tiro ou não, é melhor eu... em primeira pessoa também? O que vocês acham? Kerry, how did you end up here? Lieutenant James. He left me with the gorillas someplace south of here. I think he had some sort of operation in that area? Yes, of course. So you met with the rest of his team? Yeah, some new guys. Brits, I guess. For now, Corporal, let's focus on getting to their camp. Commander Stavro will explain the situation. Who? Eu também não entendi ali, velho. Galera, é o seguinte, mais uma missão concluída. Então, galera, muito obrigado a todos que assistiu o vídeo até aqui. Se gostou do vídeo, não esqueça aí de deixar sua avaliação e seu comentário. Gostou muito? Me ajuda aí, galera. Compartilha, favorita o vídeo, me ajuda a divulgar meu trabalho. Beleza, galera? Muito obrigado a todos e falou!